conversando hoje com um dos maiores instrumentistas do Brasil, Mauro Senise. Mauro, vamos falar assim de uma maneira simples para todo mundo entender. Dentro do gênero instrumental, o que seria a música brasileira, o jazz, o clássico? Como são essas mudanças de ritmo para ritmo, gênero para gênero? Quer dizer, música brasileira, você tem muita gente fazendo, desde, né, Hermeto Pascoal, tem, no caso que eu toco, o grupo Cama de Gato, tem o Gilson Peranzetta, tem muita gente fazendo, até músicos mais conhecidos como cantores e compositores, tipo Edu Lobo, por exemplo, que eu acabei de gravar o CD dele agora, totalmente instrumental. Em geral tem letra, 90% das canções tem letra, mas deu um CD maravilhoso só instrumental, quer dizer. Então também é um craque na música brasileira. Tem frevo, tem maracatu, tem baladas e tal. Tem o Choro, né, que é uma música riquíssima brasileira, Pixinguinha, Jacó do Bandolim e milhares de outros, Cachimbinha e tudo, que eu adoro tocar também, é um aprendizado, você pode improvisar, pode criar em cima, né? Os músicos de choro são músicos de altíssimo nível, né, que é uma música difícil de se executar também, tem um swing maravilhoso. E os clássicos brasileiros, o ano passado eu gravei um CD junto com o Jota Moraes, que é meu companheiro lá do Cama de Gato, pianista, arranjador, compositor. Chama-se Mauro Senise, convida o Jota Moraes, chama Tempo Caboclo, é o CD. Só com compositores clássicos brasileiros. Vila Lobos, Guerra Peixe, Radamés Inátali, Cláudio Santoro, Hernani Aguiar, que é o único que estava vivo, inclusive. Ele regeu a orquestra e tudo. Teve duas faixas com orquestra, foi muito bonito, fizemos um lançamento na Cecília Meirelles, justamente mostrando que também dá para improvisar em cima dos clássicos, assim, com todo respeito e tudo. E Bach também, indo lá para fora, né, fora do Brasil, Bach, Mozart, eram grandes improvisadores. Bach ia para a igreja e ficava lá, sentava no órgão e ficava, era o Hermeto Pascoal da época, ficava o dia inteiro e tocando. E desde pequenininho também. Criando. Mozart também tinha muita facilidade para improvisar as variações que ele chama, né? Talvez não improvise, variações em cima do tema, mas não deixa de ser uma improvisação em cima do mesmo tema, né? Música que eu toco, posso tocar uma bossa nova, Corcovado, Wave, e improvisar em cima. Vai ser um jazz brasileiro, porque o jazz é improviso. Então, se eu estou improvisando, por que não chamar de jazz também? Não tem muito preconceito quanto a isso. O choro está improvisando, tudo bem, é choro, lógico, não é o jazz do Duke Ellington, evidentemente. Mas quando você chega na hora de improvisar, essa liberdade é um barato. Então, tudo vira jazz. Eu adoro tocar Bach, em casa eu só estudo clássico, Bach, Mozart, agora mesmo estava estudando Debussy, que é difícil, bom para embocadura e tudo, e adoro, e não tenho capacidade para tocar muitas peças de Debussy, porque é difícil para burro, mas eu estudo em casa, quando dá eu me apresento, eu sinto, e com a minha dignidade dentro do que eu posso fazer, mais o meu gênero, vamos dizer, mais o instrumental brasileiro, é a música brasileira, seja a composição do Peranzetta, do Cama, tocando com Cama de Gato, ou agora esse livro do Lobo, eu gosto de interpretar, eu sou muito mais intérprete do que compositor ou arranjador, que eu não sou, então eu gosto de pegar uma melodia e dar a minha assinatura. Eu acho que o barato é esse, você ter uma assinatura em qualquer coisa que você faz na vida. Existe uma discussão entre o jazz tradicional e o jazz contemporâneo. O que você acha disso? Tem o jazz tradicional, Dixieland, maravilhoso, Louis Armstrong, genial, nossa, campeões, Duke Ellington e tudo, mas também tem o Miles Davis, que muita gente torce o nariz, que fez o Fusion, começou a tocar trompete, mas mudou o som, principalmente do trompete, da concepção de improvisar. Tem o Amy Shorter, que está vivo até hoje, um dos poucos, né, que tocando um jazz super livre, meio free, meio assim, com só umas pinceladas assim do tema, um negócio realmente difícil de ouvir. Acho que agora tá meio parado, assim, todas as artes, cinema, né? É mesmo? Acho que tá um pouco, né? Já teve uma época mais genial, né? Mais assim, de criar 60, anos 60, 50,
já estava campeão. De um modo geral, tá meio, o mundo está meio caretinho, né? Está dominado por umas pessoas muito ruinzinhas, né? Quem muito tem um chororô. Quem tem o poder da comunicação tem tudo, né? Então você vê, você liga hoje a televisão, está deprimente, né? A parte de música é deprimente, né? Zero. O espaço dedicado à música. Zero, né? É zeríssimo. Rádio, zeríssimo, praticamente. Uhum. Então é triste, né? Você vê tanta gente boa, vamos dizer, falando do Brasil e tal, que está escondido. Só quem tem mais possibilidade, quem tem acesso, é que sabe. Por isso